o couro nele. O que que eu corro nele? Papo, papo, é chuta aí, pizza. Who are they? Well, look who it is. They took your bike? Bike! Vroom vroom, bike! Fucking goddamn enemy! The fucking goddamn enemy! Stop for bloody enemy! Stop! Stop! O que te liga a ver? Já não é a tirgarona. Calen maripe, para a manguinha te chama. Ra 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 Amigo mío, tú también, tú ya estás muy hermoso.